queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui. Galera, se minha voz está um pouco baixa por causa da minha garganta, tá, galera? Tô meio adoentado e tô acompanhando aqui o que tá acontecendo. E nesse vídeo eu tô fazendo sobre o Atomix, o Aspire QI, certo? Eu tô, pra ser bem sincero, galera, tô fazendo mais teste em box Android, certo? E vocês me perguntam sobre questão de: ah, Leandro, qual é o melhor? IPTV no Atomix está fora, certo? Vão voltar a funcionar e tal. Galera, IPTV não é para esses aparelhos. Não é para aparelhos via satélite. A marca já gasta muito para manter o sistema via satélite. Vocês acham que ela vai gastar muito mantendo esse serviço de streaming? Eu já fiz um vídeo sobre isso. Acho que vou ter que reforçar esse vídeo aqui. Bom, entrando aqui no meu cinema, ele só fica assim, ó. Favor aguarde, não carrega título, não carrega nada, tá? Não funciona nada. Não dá a opção de você ir pra frente pra escolher o seu filme, tá certo? Não dá a opção de nada, realmente está fora do ar. Ontem eu testei para vocês o VOD do Atomix Xeon, vocês viram que estava funcionando. Hoje eu estou testando o do Atomix Aspire QI Compact, que não é um sistema operacional Android. Entrei agora no streaming dele, erro de rede. Então, mostra que realmente o aparelho está fora. Deixa eu ver o VAR. VAR também fora. Só fica marcadinho. Não abre nada. Nem listas. Nem nada. Deixa eu sair aqui. Cinema. Você clica. Aí, ó. Mesma coisa. Não funciona nada. Não carrega nada, certo? Vamos testar aqui o Xeon pra gente ver, pra testar logo os dois, tá bom? A hora, o horário que eu tô fazendo, 0:47, quinta-feira, 12/5, tá bom? Vamos pro Xeon. Tô ligando aqui o aparelho. Vocês estão escutando aí o barulhinho? Vamos esperar carregando ali. Vou entrar agora. Beleza. Vocês viram que no Aspire QI Compact ele tava sem funcionar a lista e todos os serviços estão fora. Nesse meu aqui, eu vou entrar no OnFlow. Eu não testei, tá? Eu vou testar agora aqui. Peço desculpa, galera. Eu tô muito gripado, tá? Ó, o meu aqui no OnFlow funcionou. Pra quem não sabe, o OnFlow é um serviço de streaming. Olha aí, ó. Bom, como eu mostrei ontem, né? Tá funcionando aí, ó. Por isso que eu digo, esses aparelhos Android são diferentes. Sempre digo. Vocês viram ali, tem até logo de operador ali, ó. Porque é um canal de futebol. Olha aí, ó. Pra vocês verem que realmente esse é mais caro. É claro que ele vai ter mais privilégios. Só deixar de ser vocês, esse é mais barato, né? Não tem os privilégios que esse aparelho tem. Vamos aqui agora no serviço de streaming desse aparelho.
Aqui o meu carregou os títulos, como vocês estão vendo. Carregou aqui na seção anatômica também. Vamos selecionar um aqui. Play. Ele fica girando ali em cima. Escureceu a tela. Carregando. E abriu. Esse aqui tá funcionando. E esse aqui não tá. É aquilo que prevalece quando eu falo para vocês aqui. Aparelho que funciona esse serviço melhor são aparelhos caros, muito mais caros, e são aparelhos Android. São mais específicos para isso. Por esse aparelho aqui ser quase R$ 1.000, é claro que ele vai sempre sobrepor e funcionar mais, até primeiro do que esse. Se eles estão mexendo em alguma coisa para melhorar e voltar, ele vai voltar para esse aqui primeiro. Esse aqui ou vai voltar com a futura atualização, certo? Ou vai voltar sozinho, mas sempre vai voltar depois. A prioridade até hoje que eles dão sempre são para aparelhos de rico, são esses aparelhos mais caros. Entendeu? É por isso que eu sempre disse para vocês, no mundo que a gente está agora, que a gente está quase numa migração do sistema híbrido, né, entrando numa era streaming, é mais comum a gente ter um aparelho híbrido que funciona com os dois aplicativos, né, com o sistema operacional Android e sistema de antenas. Já esse daqui é Linux, aparelho limitado, funciona muito bem, todo mundo sabe disso, mas é um aparelho limitado em relação às suas APIs, não é a apps, né, ou APKs, a gente fala, são suas APIs, então eles são limitados. E esse daqui são os mais caros. Então ele vai rodar, e tá rodando tudo certinho, tudo funcionando redondinho aqui, tranquilo. Então é o que eu digo a você, galera. Aparelho bom é Android. Quem pagou caro nesse aqui viu que voltou rápido. Eu nem percebi esse apagão. Esses daqui vai demorar um pouco, é mais barato. A mesma coisa nessas marcas aqui, ó. Ó, qualquer uma dessas aqui. Qualquer uma que não é Android vai sempre ter apagão aqui, apagão ali. Aplicativo sem funcionar. Funciona por um tempo, depois já era. É só uma degustação. Entendeu? Deixar na mesma degustação. Certo? Então, melhores aparelhos para mim, na minha opinião, é aparelhos Android híbrido, que a gente chama, né? Que é os dois modos. Você pode instalar aplicativos, ele vai funcionar o aplicativo dele. E também tem o sistema de antena, então é híbrido. É por isso que eu recomendo para vocês aparelhos assim, ó. Entendeu? Mas claro que vocês pedem para fazer vídeo dos básicos, a gente mostra também. Mas lembrando que isso faz parte do sistema, galera. Se não acontecer isso, não é alternativa. Se não tiver apagão, não é alternativa. Tá certo? Fica essa dica pra vocês. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Mostrando na prática aí pra vocês o funcionamento. Valeu.